Na bebida, porque acha tá legal. Eu sei que eu vou te deliciar. Porque o vendedor que tá me alto. Quem conhece essa música, levanta a mão. Quem conhece essa música? E aí, bem? Tem batida de 2. Tô uma bruxa, vou dar. Whisky de 3. É agora, é agora. E liga, liga. Tem batida de 2, whisky de 3, vem pro jacaré. E liga, ligado. Vem passar o carro aqui na Bahia, no Brasil. Oi, senhor, se escreve o Rio Vendedor de Taquibaldão. Tem batida de 2, whisky de 3. Quem tá tomando batida, levanta a mão. Quem tá tomando batida? Quem tá tomando cerveja, levanta a mão. Quem tá tomando whisky, catuaba, 51. Ligado.